A testemunha, a responsável pelo nosso primeiro colapso, se aproxima. O que antes pensávamos ser uma força conhecida como a Treva, acabou se revelando uma entidade que utiliza a Treva contra nós, a testemunha. Ela usou nossos fantasmas para nos oferecer salvação em troca de submissão. Não aceitamos. Não sabemos suas reais intenções. Então só podemos supor que ela queira terminar o que começou durante o nosso colapso. Nossa determinação foi posta à prova quando Savatun, deusa da astúcia da colmeia, se passou por um grande guardião. Osiris. Ela teve acesso aos nossos segredos. E Osiris teve acesso aos segredos dela. Savatun se rebelou contra a testemunha e ocultou aquela que pode ser a nossa única chance de derrotá-la no planeta Netuno. Agora, Kalos, o ex-imperador Cabal, e suas naves de idealistas uniram-se à testemunha para atacar a Terra. Mas formamos alianças inesperadas com a filha de Kalos, a Imperatriz Kaito, e Mitrax, o líder Elixni da Casa da Luz. Juntos, estamos unidos contra o mesmo inimigo. Numa manobra sem precedentes, o viajante deixou a Terra para enfrentar a testemunha. Esse conflito foi iniciado antes mesmo de existirmos. Mas colocaremos um ponto final nele, seja como for. Vanguarda falando. Mantenham os inimigos longe do viajante. Custe o que custar. O que é aquilo? A testemunha. Seja o que for, a gente tem que dar um fim nisso. Discípulo, você sabe o que precisa fazer.
entrar no véu. Não estamos em condições de travar combate. Não temos escolha e não temos tempo. Osíris. Não morra. Guardião, ajude Osíris a chegar ao véu antes de Kalos. Por favor, não tire os olhos dele. É a última vida que ele tem. Conferindo a nossa localização. Pegamos uma carona até os planetas gigantes, a órbita de Netuno. O Osíris estava certo. A testemunha mandou o Kalos vir atrás de alguma coisa escondida aqui. Guardião, não pensei que encontraria outro passageiro clandestino. Kalos quer um artefato que está em Netuno, o véu. Estou elaborando um plano para detê-lo. Por ora, abra caminho pela nave. Essa ressonância da pirâmide está protegendo os cabais. Mais uma arma da testemunha.
minha sombra. Quem lhes fala é o seu glorioso imperador. Nossa aliança, a testemunha, está rendendo frutos deleitáveis. Juntos, devoraremos o sistema solar! Fique atento. Com o apoio da testemunha, eles podem fazer qualquer coisa contra nós. Frota dianteira! Preparem-se para descer! Tragam glória para o Arão Testemunha! A Legião da Sombra está um passo à frente de nós. Ganharemos tempo se pudermos causar qualquer dano à Frota Cabal. A gente tem que se reagrupar o quanto antes. Mas talvez dê para desativar o núcleo do computador da nave. Localizei um terminal e te enviei os esquemas das naves deles. Acabei de receber. Localizando agora. Consegui. Não estamos longe do núcleo. Precisamos dar um jeito de entrar. Aquele cabal tinha um cartão de acesso. Deve servir para abrir essa porta. Não consigo parar de pensar que a gente deveria ter ficado para trás para proteger o viajante e o nosso povo. Será que seguir o Osiris foi a escolha certa? Se a testemunha estabelecer uma conexão com o Vel, será o fim de todo o sistema. Todos que se foram terão morrido em vão. Nunca enfrentamos algo desta magnitude. Mesmo se tivesse ficado, você não seria páreo para a testemunha. Ninguém é. Esta é a nossa única esperança de sobreviver à testemunha.